أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, o nosso tema para hoje é sobre aquilo que está a acontecer em Cabo Delgado e preferimos trazer como tema o rosto dos insurgentes em Cabo Delgado. Isto porque a história revela-nos que o extremismo é um fenômeno que sempre esteve presente em todas as religiões, independentemente da sua intensidade, que pode variar entre força e fraqueza de uma religião para outra. E nesta reflexão, pretendo embrenhar um pouco nos labirintos da consciência dos extremistas para tentar compreender o fenômeno do radicalismo dos insurgentes na província de Cabo Delgado. Para tal, a minha reflexão irá centrar-se essencialmente nos seguintes pontos. Primeiro, como é que um extremista caracteriza a si mesmo? Dois, falarei também um pouco da ideologia dos extremistas. No ponto 3, é mesmo para conhecermos o campo do inimigo. No ponto 4, procuraremos perceber como é que o extremista olha para nós, que somos seus oponentes. No ponto 5, vamos falar do dilema dos insurgentes. No ponto 6, tentamos explicar quem são os insurgentes de Cabo Delgado. E, para o último, falaremos daquilo que eles pretendem. Indo diretamente para o primeiro ponto, como é que um extremista caracteriza a si mesmo? Um extremista que usa a religião como base para o seu extremismo, ele olha para si como uma pessoa profundamente religiosa. Então, quando pratica o que nós chamamos de extremismo, ele pratica-o como um ato de fé que deseja fazer com que o curso da realidade se conforme com a vontade de Deus. É, portanto, dentro desta visão que o extremista acha que deve traduzir o que acredita em realidade. Para ele, os seus atos são uma expressão de fé e uma correspondência entre a vontade do homem e a vontade de Allah, a vontade de Deus. Em poucas palavras, é desta forma que um extremista olha para si e caracteriza a sua missão. Mas na tentativa de procurarmos entender um pouco acerca da ideologia dos extremistas, que estamos já agora no nosso ponto 2, então colocaríamos a seguinte questão. Podemos considerar o extremismo um problema moral, criminal ou cognitivo? De uma forma assim rápida, poderíamos dizer que o extremismo não é um problema moral, não é um problema criminal ou até cognitivo. O extremista não olha para si como uma pessoa imoral, que carrega más intenções e age por um instinto malvado em si mesmo. Não olha para si como uma pessoa criminosa,
que de forma deliberada opta por satisfazer e saciar o seu instinto animalesco e selvagem. Como também não olha para si como uma pessoa que sofre um dilema cognitivo, como se fosse ignorante ou irracional. Não sendo imoral, não sendo criminoso, não sofrendo de qualquer dilema cognitivo, na sua opinião, o extremista age por conta de um comportamento ditado por um dever e, por isso, jamais se considera culpado. Então, no seu entender, ele tem um dever de ser um agente promotor de valores e ideais, e tal dever, segundo ele, emana de um compromisso divino que é exigido pela vontade de Deus. Portanto, o que vemos na atuação do extremista como uma heresia ou uma afronta à dignidade humana é, na sua opinião, um projeto divino plasmado nos ensinamentos da religião, com a finalidade de purificar a humanidade das malhas do politeísmo e do comportamento desarticulado com a vontade de Deus. Desse modo, o assunto entre o extremista e seus oponentes já não é mais uma questão de conhecimento versus ignorância, racionalidade versus superstição, moralidade versus imoralidade, fé ou falta de fé, orientação ou desorientação, sinceridade ou hipocrisia. No fundo, é uma questão de posições diametralmente opostas, de acusação contra acusação, de argumento contra argumento. Enfim, é um círculo fechado sem fim de argumentos e respostas opostas, que muitas vezes ficam sem nenhum desfecho nesta batalha epistêmica. Caros irmãos, o extremismo tem sua própria visão em cada um dos campos da fé, ética e conhecimento. E dentro desses três círculos, ele posiciona-se como um competidor em relação aos outros. Então, com base no que acabamos de dizer, podemos afirmar que caracterizar um comportamento específico como extremismo está de acordo com um sistema de valores e certas regras de pensamento aceitáveis, mas do ponto de vista do extremista. Em outras palavras, é uma questão de uma maneira de entender e pensar, através da qual o indivíduo extremista compreende o mundo e define a sua posição em relação aos diferentes outros. É uma questão de método para entender fatores religiosos e interpretar textos sagrados, dos quais ele deriva o que considera verdades religiosas e constrói a sua experiência com o sagrado. É uma questão cultural por excelência. Estimados irmãos, por questão cultural aqui referimos-nos a todo o complexo e emaranhado de interações humanas que inclui todos os estilos de vida humanos, materiais e espirituais, através dos quais o homem adquire a sua segunda natureza e o torna consciente da realidade e determina suas direções e inclinações mentais e espirituais. A crença é um valor e um modo de pensar e agir. Pode ser extremista ou moderado. Mas esse modo de pensar não é algo inato, mas é o produto de culturas e sistemas específicos de relações sociais, sujeitos a um complexo distinto de suposições primárias, implícitas e pressões culturais estabelecidas. Então, desse modo, o extremismo, como uma crença e um modo de pensar e agir, é uma escolha de um modo de vida em relação a outro modo de vida, entre um padrão de valores e outro padrão de valores. Ou seja, somos confrontados com a escolha entre vários padrões de existência
cada um dos quais produz um nível de pensamento e aparência de comportamento e um modo de relacionamento com o homem e com a verdade mais elevada, ou seja, com Deus. Em jeito de conclusão de tudo quanto acabamos de explicar, podemos dizer que o fenômeno do extremismo é o produto de um padrão particular de pensamento e de um modo particular de vida. E seu entendimento não se limita a observar as manifestações externas desse fenômeno, mas é necessário olhar para a composição interna da estrutura da fé religiosa que a nutre. E é este ponto que nós precisamos aqui reter. E isto logo vai nos conduzir ao terceiro ponto, que é conhecendo o campo do inimigo. Neste ponto, estimados irmãos, algumas soluções que são avançadas para resolver o problema ou para tentar resolver o problema do extremismo têm se mostrado pouco eficazes, por causa da ausência de uma compreensão correta do fenômeno. E isso, no nosso entender, deriva de várias razões, entre as quais destacamos três razões. A primeira, por não compreendermos a composição interna da estrutura da fé religiosa que nutre o fenômeno do extremismo. A segunda razão é por limitarmos a nossa observação e análise às manifestações externas do extremismo, ou seja, estudamos os seus efeitos e suas consequências como se fossem causas do fenômeno. A terceira razão é que limitamos o campo do nosso estudo do fenômeno apenas no fator religioso, como se o problema todo se resumisse no texto religioso. Então, no primeiro caso, o que pode acontecer, no primeiro caso aqui referimos-nos à primeira razão, por não compreendermos a composição interna da estrutura da fé religiosa que nutre o fenômeno do extremismo. Então, neste caso, o que pode acontecer com a falta dessa compreensão da estrutura interna da fé religiosa que nutre o fenômeno do extremismo é propormos soluções paliativas e desproporcionais ao problema que pretendemos combater. No segundo caso, na eventualidade de conseguirmos eliminar os efeitos ou consequências do extremismo, é relaxarmos em relação à fonte da qual deriva e que ainda está lá dentro do indivíduo extremista. E no momento exato em que as condições forem favoráveis para a sua explosão, certamente que irá explodir, sem muito esforço. É como se fosse um vírus inativo, mas que já está instalado no organismo, à espera apenas de condições necessárias para que seja ativado. No terceiro caso, perdemos o nosso foco e transferimos o nosso combate para uma área completamente inútil, naquilo que se pode chamar de cortina de fumo. Algumas pessoas tentam buscar o germe do extremismo no texto religioso, mas este não pode ser considerado um item básico nesse campo. Por quê? Por ser um oásis fértil para múltiplas interpretações, e nenhum movimento religioso na história humana, seja extremista ou moderado, seria incapaz de fazer vergar o texto a seu favor. Se a evidência religiosa fosse capaz de resolver a controvérsia, o extremismo, então, teria pouco efeito na história humana e o texto religioso não teria sido a principal arma do extremismo. Então, o texto religioso por si só não é suficiente para produzir o comportamento do extremismo. Porque o extremismo surge através da combinação de vários fatores. E aqui é necessário evocar condições culturais, condições políticas e sociais, porque estas criam o terreno favorável para a sua formação e tensão, especialmente aqueles climas que geram medo de perca de identidade, perca de existência, perca de terra ou um sentimento de marginalização, alienação e outras condições de opressão, injustiça e tirania.
Em princípio, estas questões normais geram reações negativas dentro da pessoa, e esta pessoa extremista é levada a situações tensas e às vezes desequilibradas, onde a religiosidade torna-se um meio de expressão, um santuário moral para a coesão psicológica e um método eficaz de protesto contra uma realidade de crise. Então, neste tipo de ambiente, a religião torna-se uma espécie de compensação psicológica e moral, um meio de mobilização política e um método de criação de uma forte solidariedade que empurra a crise na direção necessária. Em outras palavras, a religiosidade ou a fé passam a operar com uma mente externa, reorganizando os seus textos e reinterpretando-os de uma maneira consistente com a natureza do confronto e as condições da mudança sociopolítica pretendidas. Caros irmãos, por essa razão, compreender o extremista e o seu extremismo é o primeiro passo importante na luta contra este fenómeno. De outra maneira, estaremos apenas a trocar acusações sem nenhum desfecho entre nós e eles. É que o extremista olha para nós da mesma forma como nós olhamos para ele. Se olharmos para ele como uma pessoa que está à margem da religião, que viola os valores morais humanos e se constitui numa ameaça à existência dos outros, ele também olha assim para nós. Se caracterizarmos o extremismo com o seu comportamento externo como uma crença ou atitude do indivíduo ou grupo, que leva a uma compreensão, interpretação e aplicação pervertida dos textos sagrados, podem ter certeza que, da mesma forma, ele também olha para nós como pessoas pervertidas e que precisam ser purificadas. Talvez isto explique a razão da expressão de um extremista que, no momento em que executava um líder religioso de uma seita sufista no Egito, considerada pelos extremistas como uma seita herege, de acordo com o boletim eletrônico An-Naba, propriedade, este boletim é propriedade do autoproclamado Estado Islâmico. Então, este extremista que executava este líder religioso dizia assim: "Por Deus, a vossa orientação é mais querida para nós do que vos matarmos." Portanto, o que para nós é repreensível e condenável, para ele é algo de alta virtude. E aqui, e este ponto vai nos conduzir a um outro ponto que constitui o grande dilema dos insurgentes. No nosso entender, estimados irmãos, consideramos que o grande dilema dos extremistas é que eles não conseguem perceber dois aspectos relevantes na história da religião. O primeiro aspecto é que a questão do extremismo é relativa em termos de tempo e espaço. Quer dizer, o extremista é incapaz de perceber que as construções religiosas, derivadas de interpretações dos textos sagrados, devem ser compreendidas dentro do seu próprio contexto histórico, porque estas construções foram concebidas para dar respostas a determinados eventos condicionados pelo tempo e espaço. Entretanto, os textos sagrados que serviram de base para a concepção dessas, ou que serviram de base para essas construções, continuam ainda válidos, desde que a sua interpretação leve em conta o contexto atual. Não se trata aqui de qualquer tentativa de subverter os textos sagrados. Trata-se apenas de atualização da sua interpretação. Porque os textos sagrados são, por natureza, estáticos, enquanto a sua interpretação é, por natureza, dinâmica e evolutiva. E há inúmeros exemplos disto na história do Islã, incluindo nas primeiras três gerações, que os próprios extremistas hoje reivindicam serem legítimos representantes.
Então, esta realidade não se restringe apenas ao Islã, mas é comum em quase todas as religiões, em que construções religiosas que refletem o seu próprio período podem ser encontradas em qualquer uma delas. Por exemplo, no passado, a Igreja Católica perseguiu e matou muitos dos que considerava hereges e pagãos por motivos de bruxaria ou propagação de ideias científicas contrárias às ideias que eram defendidas pela Igreja. Mas isto deve ser entendido no seu próprio contexto. O segundo aspecto é que a dificuldade do extremista perceber que o Islã em nenhum momento ancorou-se na lógica da força para se impor ou fazer valer os seus argumentos, ou para se expandir. O Alcorão é bastante claro nesta particularidade e alguns versículos, a título de exemplo, são bastante elucidativos. Por exemplo, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim: La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Não há imposição quanto à religião, porque já se destacou a verdade do erro. Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, la infisama laha wallahu samiu'un 'alim. Quem renegar o sedutor e crer em Allah ter-se-á apegado a um firme e inquebrantável sustentáculo, porque Allah é onipotente, sapientíssimo. Diz também no Surat Yunus: Walau sha'a rabbuk la'amana man fil ardi kulluhum jami'an, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Se teu Senhor tivesse querido, todos os que estão na terra teriam se tornado crentes. Então poderias impor às pessoas a que fossem crentes? Isto é dito ao Nabi alaihi salatu wassalam, e é dito a cada um de nós também. A forma de como chamar as pessoas para o Islam, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Chama as pessoas para a senda do teu Senhor com prudência e uma bela exortação. Dialoga com elas de maneira benevolente, porque teu Senhor conhece melhor quem se desvia da sua senda, assim como é o mais conhecedor dos encaminhados. Apesar destes versículos que o extremista contorna, o extremista desenvolve uma fé que elimina a liberdade de escolha do outro. Ele ignora completamente estas diretrizes e apega-se exclusivamente a outros versículos que falam sobre o combate, revelados dentro de um contexto específico e que devem ser interpretados em função desse mesmo contexto. Caros irmãos, em outras palestras de reflexão sobre este tema de Cabo Delgado, procuraremos trazer exemplos elucidativos desses versículos, isto é, os versículos que falam do combate e percebidos dentro do próprio contexto e das circunstâncias que ditaram a sua revelação. Iremos trazer isto. Portanto, este tipo de fé que o extremista desenvolve, não é? E torna-se fonte do seu extremismo e cresce dentro dele em silêncio e por trás da consciência direta. Então aguarda a condição social e política que desencadeia sua explosão e impulsiona sua alta tensão. Este é o tipo de fé, infelizmente, que atualmente controla as mentes de muitos jovens, com muita fé, mas desprovidos de entendimento da natureza dessa mesma fé. E quando este tipo de fé passa a controlar o nosso ambiente religioso, cada um de nós pode se tornar, sem exceção, um projeto extremista. Portanto, a questão do extremismo não se trata de uma questão de religião versus outra religião, ou uma doutrina versus outra doutrina, mas os elementos da interpretação das verdades religiosas estão presentes em cada religião
e tem a mesma capacidade de levar qualquer religião do mundo, seja para a região de tensão, extremismo, transgressão e egoísmo, ou para a região de tolerância, coexistência, participação e vida nos limites do amor divino. Uma vez que o extremismo é produto de um padrão particular de pensamento e de um modo particular de vida, que se baseia numa estrutura de fé religiosa, como nos referimos anteriormente, então é importante transferir o conflito ou o combate da esfera externa para a região interna, para o elemento que constitui o ser humano, e destruir os alicerces dessa estrutura. Caros irmãos, quem são os insurgentes de Cabo Delgado? É verdade que não vamos trazer aqui uma lista dizendo que é fulano, fulano e cicrano, não. Mas nós estamos a tentar visualizar este rosto a partir do seu comportamento. Os insurgentes em Cabo Delgado, estimados irmãos, são extremistas que usam a religião islâmica como razão do seu extremismo. Não sabemos ao certo se estes têm ligações com outros grupos radicais que operam em África, como Boko Haram na Nigéria, o Al-Shabaab na Somália, ou outras organizações internacionais, como o autoproclamado Estado Islâmico. Então, não temos essa certeza. Mesmo que não tenhamos certeza de existirem ligações entre os insurgentes em Cabo Delgado e outros grupos radicais dentro e fora de África, ao menos temos a percepção de que naqueles grupos eles se inspiram. E aqui levanta essa questão de como é que eles se caracterizam. Um trecho retirado de um boletim eletrônico chamado An-Naba, que é produzido pelo autoproclamado Estado Islâmico e que mostra claramente a maneira como eles se identificam e identificam a sua missão, responde a esta questão. Passo a citar. Uma vez que os mujahidin são os portadores da bandeira da doutrina islâmica pura neste tempo, e uma vez que eles representam o grupo que Deus escolheu entre os seres humanos para que a religião se erguesse sobre ele, torna-se necessário que eles tenham moral e ética suficiente para elevar seu estatuto acima dos demais e aumentar o seu prestígio. Fim de citação. Portanto, este trecho foi traduzido do árabe para o português. Então, eles aqui reivindicam o título de representantes dignos da vontade de Deus e, como tal, são exigidos a estenderem essa vontade em qualquer canto do planeta e a combaterem qualquer indivíduo, sociedade ou governo que se mostre ser um empecilho desse projeto divino, segundo eles. Então, o que que eles pretendem, os insurgentes em Cabo Delgado? E este é o nosso ponto 7 e último nesta nossa abordagem. Caros irmãos, os insurgentes em Cabo Delgado pretendem criar uma nova ordem social baseada na Sharia islâmica. Pelo menos alguns vídeos que eles lançaram mostram isto claramente. Portanto, eles a declararem isto de forma aberta. Portanto, já conhecemos quem são eles. São extremistas que usam a religião islâmica para fazerem valer os seus argumentos. E o que é que eles pretendem? Eles pretendem criar uma nova ordem social. A partir daí, e a partir desta perspectiva, não é? Eles olham para os outros muçulmanos como apóstatas. Todo aquele muçulmano que não aceita a sua forma de pensar e agir, que não está alinhado com os seus ideais, é considerado como apóstata. Quer dizer, alguém que renegou a própria religião. É um muçulmano que se desviou do verdadeiro Islã. Então, com este muçulmano, eles não aceitam nenhuma negociação nem diálogo.
Todo aquele muçulmano que não aceita esta visão torna-se inimigo. Torna-se ainda mais inimigo e perigoso quando aceita colaborar com o governo descrente, porque para eles, com essa colaboração, ele legitima a existência desse tipo de governo. Tanto que até na visão deles, entre um muçulmano que eles consideram apóstata e um descrente, que para eles é todo aquele que não é muçulmano, logo é descrente, este muçulmano é mais perigoso. O outro até pode ser um pouco tolerado, mas este muçulmano que na visão deles é apóstata, este é mais perigoso. E isto explica a razão porque é que quase 80% das vítimas destes grupos radicais são muçulmanos. Então, com estas palavras nós terminamos por aqui, para o dia de hoje, na esperança de voltarmos a conversar, conforme prometemos, de trazermos alguns exemplos elucidativos de versículos usados pelos extremistas e trazer uma interpretação alinhada com aquilo que são os princípios gerais plasmados no Corão e na tradição profética do nosso amado e querido profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.